unicórnios, unicórnios, tudo bom? Hoje eu vou fazer um vídeo muito legal que vocês me pedem, mais ou menos assim. Hoje eu vou fazer slime pela primeira vez, gente. Pela primeira vez, será que vai dar certo? Ah, e se você é um unicórnio mesmo, pode deixar o seu like, se inscrever no canal e bora lá. Então, galera, agora vou falar todos os ingredientes. Primeira coisa que vocês vão precisar: cola branca, um recipiente, com certeza, né? Porque vocês vão fazer na mão, né, gente? Espuma de barbear, tinta ou corante, uma colher para mexer, bicarbonato de sódio. Não é remédio. Não é remédio, eu coloquei nesse potinho aqui mesmo. Vocês também podem usar só água barricada ou os dois juntos misturados. Mas eu peguei só o bicarbonato aqui mesmo. Então, vamos lá. A primeira coisa que vocês vão usar é a cola branca. Vamos abrir. Gente, eu abri ela aqui. Então, galera, não deu pra mostrar a Emily mexendo um pouquinho, tá? Mas não tem problema, né? Beijo. Então, galera, que depois de tanto tempo mesmo, deu certo. Cala a boca! Gente, depois de tanto tempo deu certo, graças a Deus. Gastei um tubão de cola. Não tão grande, mas gastamos. Ainda tem cola aqui dentro. É. Gente, eu teve que mudar por causa que o cachorro tava latindo, tava toda hora atrapalhando. Então, olha, minha mão já ainda tá suja. E depois de tanto tempo, ela ficou assim, gente. Ela tá dentro do pote. Mentira, não pode não, né? Galera. Olha como que ela ficou. Tá peidando, ó. Fica peidando, gente. Eu adoro. Ela ficou muito boa, ficou com uma consistência bem legal. É, ó. E o que resolveu mesmo pra ela ficar desse jeito, ela tava meio quebradiça. Aí você vai pondo um pouquinho de água, que aí vai dar certo. É, você mistura água, qualquer tipo de água, menos água barricada. Você coloca junto com o bicarbonato, coloca bem pouco. Aí você sacode assim, ó. Você sacode, vai colocando só uma gota em gota e vai dar certo. Olha como que ficou. Então, gente, não deu pra gravar direito, por causa que a câmera, eu usei a câmera do YouTube, né? Então